vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem tem ofendido. Não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Os homologados do último concurso da PMBA participaram da campanha Volta às Aulas Solidária entre os dias 23 e 31 de janeiro. A PMBA, parceira desta ação, disponibilizou todas as bases comunitárias em prol desta ação. Tenham paciência, a gente sabe o sacrifício que é estar fora do emprego esperando a convocação. Mas confie no governador, confie no secretário e no comandante-geral, da PM e do bombeiro. E acima de tudo e de todos nós, confie em Deus. Tenham o nosso muito obrigado e continue participando até efetivamente ingressarem nas fileiras da corporação, que é a melhor profissão que vocês podem ter. Ou terem escolhido. São os materiais que a criançada de 0 a 6 anos precisa. Esses materiais aqui que a gente está mostrando agora no Jornal da Manhã foram arrecadados por alunos que passaram no concurso da Polícia Militar, que estão esperando aí ser chamados. Bruno está aqui já fazendo esse apoio. Bruno, bom dia para você. Queria que você falasse um pouquinho da importância dessa ação de vocês. Então, essa ação é muito importante para poder fortalecer a comunidade. Tá? Nós, como homologados do último concurso da Polícia Militar, estamos aguardando apreensivamente para poder servir a população e vamos ajudar da melhor forma possível, que é doando mais de 4 mil alunos que passaram no último concurso e estão aqui doando. E aí, através da gente, viemos trazer isso para poder ajudar a comunidade, as crianças carentes. E é isso, né? Doem e ajudem as nossas crianças. Obrigado, Bruno, falando em nome de uma turma grande. O Coronel Robson Pacheco, bom dia, bem-vindos aqui ao Jornal da Manhã. Tudo bem com o senhor? A gente está falando da importância dessa parceria da Polícia Militar com a nossa campanha, que agora disponibiliza as bases comunitárias de Salvador como ponto de entrega dos materiais, não é isso? É importantíssimo. Cidadania é exigido do poder público que cumpra a sua parte, junto à gestão da comunidade. Agora, solidariedade é você doar. Doem materiais escolares às crianças de 0 a 6 anos. Essa parceria da Polícia Militar com a Central Única das Favelas e com a TV Bahia deve render uma arrecadação de mais de 50 mil itens para atender crianças de 0 a 6 anos de creches e escolas comunitárias. Isso é importantíssimo, porque a comunidade se envolve com a esperança que temos das crianças. E a educação transforma. Então, o comandante-geral da Polícia Militar, o Coronel Paulo Coutinho, ele se envolve em ações que promovam a aproximação da PM com a comunidade e resgate cidadania e dignidade através da defesa intransigente dos direitos humanos. Então, a Central Única das Favelas, a Rede Bahia e agora a comunidade, através do professor Jusilvio Pena, estão extremamente envolvidos para a realização do sonho dessas crianças. Doem em todas as bases comunitárias de segurança, em todos os quartéis da Polícia Militar, por toda a Bahia. Uma campanha que era de 2 mãos, agora está 6 mãos. Rede Bahia, Central Única das Favelas e Polícia Militar em 417 municípios, 24 horas. Polícia Militar é uma força a serviço do cidadão. Mais uma vez aqui, professor Jusilvio Pena. Os homologados estão aqui. Todos os homologados merecem ser convocados. Oh, my God.